Bom dia, minha gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora vocês estão assistindo esse vídeo. Olha, galera, e hoje para trabalhar. Hoje é sexta-feira e tá assim o tempo, olha. Aí nessa semana eu fiz uns vídeos aí fazendo umas visitas pelo sítio. Aí não deu para gravar muito por conta da chuva. Tá chovendo muito. Ó, vocês veem ali como é que tá as plantinhas. Só o pé de alecrim tá bonito, viu? Ué. Pezão de alecrim, rapaz. Aí tá chovendo muito, galera. Aí não deu pra mim fazer uns vídeos bacanas pelo sítio. Por causa da chuva, né? Não tem como a pessoa gravar muito. Pezinho de rosa aqui. Aí agora eu já tô me organizando. Agora é 7h20. Tô me ajeitando aqui pra ir para o trabalho. Com fé em Deus, mais um dia. E acompanha a gente aí, beleza? Olha, galera, essa serra onde eu tô, em Lagoa do Ouro. Não dá pra ver Lagoa do Ouro, não. Tem uma vilazinha ali que eu esqueci. Não sei o nome dela, esqueci, ó. E vamos cuidar. Essa é a serra. Eu tenho recordação do rancho onde eu morava. Logo cedo eu acordava e algo chamava atenção. Um batido de pilão, era a mamãe que batia. Nosso pão de cada dia, nunca precisou padeiro. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Mãe levantava cedinho assim que o galo cantava. O dia nem clareava e o café tava prontinho. Já tinha leite quentinho e o cuscuz na bacia. Eu levantava e comia, era sempre o primeiro. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Não acho mais o tempero igual que a mamãe fazia. Olha, galera, a coisa não é fácil, não. Tô aqui no município de Garanhuns, está chovendo. Tô amparando aqui o celular, vou mostrar a vocês a bocada que eu já passei. Quase levo uma queda ali, ó. Tá vendo aquela estrada lá na frente? Eu nunca andei por essa região aqui, eu não conheço bem. Tô indo no município ali de São João, é Vila Taquari, eu acho que é assim. Vou ver se lá na frente tem alguma casa para eu perguntar e ver se acho. Agora, eita barra, aqui não tá passando carro não, rapaz. Eu acho que só cavalo mesmo e moto eu tô arriscando. Tá ruim. Olha como tá o tempo, olha. Chove, para. Passei por uma fazenda ali bem bonita, rapaz. Fazenda Pantanal. Eita. Olha, galera, já fiz lá as duas visitas lá no, na Vila Taquari. Agora estou indo sentido a São João. Também não conheço a estrada, o pessoal me ensinou, mas a gente tá seguindo aqui as orientações. Aí muita fazenda tem aqui nessa região, galera. Aí, olha, uma granja aqui. Aqui é rodeado de serra, rapaz. Esse lugar bonito. Aqui a lama aqui tá mais sossegada, mas ninguém sabe lá na frente, né? E vamos embora. Eita, galera, o vídeo foi esse, um vídeo pequeno. Espero que vocês tenham gostado. Me desculpe aí, mas foi um vídeo simples. Foi um vídeo feito com carinho, certo? É, me desculpem mesmo, porque não deu pra mim fazer vídeo assim da... mostrando o sítio por conta da chuva, né? Tava uma chuva fina.
E não deu não pra filmar não. E deixar aqui, rapaz, meus parabéns aí ao nosso amigo Israel Dantas, que chegou aos 80 mil inscritos, rapaz. Parabéns pra eles, né? Ele e Cidiel, que eu falo que desde o início, né, o canal começou com os dois, aí depois ficou, cada um ficou com o seu canal, mas sempre os dois estão interagindo em cada canal, né? Então já fica aí meus parabéns para Israel Dantas, que logo logo vai chegar aos 100 mil inscritos e depois 1 milhão de inscritos, né? Se Deus quiser. E mais tarde vai ter a nossa live, beleza? Vai ter a nossa live, que essa tá um pouco doente, né? Tá gripada, mas ela vai estar junto com a gente na live, beleza? Às 7h30 eu inicio a nossa live para a gente interagir com vocês, beleza, pessoal? Tchau e obrigado e até o próximo vídeo e até a live, se Deus quiser.